rapaziada, sou eu de novo. Dessa vez vou fazer uma açãozinha diferente para vocês. Vou colocar para três públicos. S10, primeiro aí, ó, S10, com suspensão a rodas aro 24 e lotada de som. Olha. Se liga no motor de Chevette. Ou 100 mil no Pix. É você que escolhe. Pera aí. Vem comigo. Rapaziada, de videozinho novo no canal. O vídeo que eu entrei sorrindo é porque tem coisa, né? Já chega chegando aí, dá seu like, curte, compartilha com os amigos. Rapaziada, mostrar pra vocês esse videozinho aí, nossa Rô do caçamba, né? Levantada lá no Santo Expedito, mais um caminhãozão levantado no Santo Expedito em Piedade, São Paulo, do lado do Sorocaba ali, pra quem não sabe. Cê tá doido, que trem top. Agora sim, pra filmar pra vocês aí, ó. Então já dá seu like, compartilha com os amigos aí, ó. Oh! Tá falando, não, mas não tá no padrão da empresa, não. E agora? Ó. E agora, tá no padrão da empresa, galera? Olha esse lameirão lá do tatuado, ó. Cheio de glitter. A gente só vitola doido, essa 10 horas de vocês aí do sorteio, né? Tem que fazer um alinhamento semana que vem, vou dar uma revisão nela ali. Olha aí, meu mano. Aí o Capa 10 jogou pra cima o fundo do carro do Coyote. Olha que cena. Dentro da faixa, viu, Coyote? Não pede emprestado, não. Do jeito que a empresa pede. Dentro da faixa. Aê, ó. Aê, ó. Olha lá, 105 carregadinho. E o couro começa. Aô, meu Deus! Vou mostrar pra vocês aí, ó. Olha, velho. Trem massa. Ó. Agora sim, viu? O padrão da empresa. Eu dou valor naquele povo ali, ó. Santo Expedito. Olha lá o adesivão lá. Vou mostrar pra vocês mais de perto aí. Estamos chegando aqui na loja 1 de Patos de Minas. Temos duas lojas agora, né? Gravei com vocês. Eu tô achando que tinha que ter levantado mais ainda. Eu tô achando que vou jogar mais molinhas. Agora sim, tá no padrão da empresa, hein? Mostrar pra vocês, vai ficar ruim, porque ela vai ficar dentro do buraco. Ô, oh, bitola. Aí, galera, ó. Botamos 40 molas. Tá sujo o caminhão, né? Tá carregando, ó. A pacoteira. Tem que respeitar os meninos aí, ó. Por isso que eles é patrocinador oficial do nosso canal aí. O serviço deles é top. Já o lameirão do tatuado. De glitter, tá sujo, né? Tem que respeitar essa empresa aí. Não é à toa que eu saio com o caminhão daqui da minha cidade e levo lá. Vou colocar as capinhas de pó, esperando sobrar, né? Que também tá feio. Ó, o Chuck Norris aí, ó. Ó, o Grale. Grauzinho de bomba. Aí, galera, pra quem não conhece, esse é o Coyotão, motorista do nosso caminhão. Ele é irmão gêmeo do Testa, que é o GFM03. Só que a barriga dele também é nova do Testa. É, o povo fala que você é o Testa pra falar que você emagreceu. É, o Tesla 20 kg mais magro. Tá na mão aí, galera. Depois vamos dar uma baixadinha na frente, né? Esperar sobrar. Você tá doido? Tamo aqui no posto Avenue, né? Nossa, parceiro. Olha os guri. Aí, rapaziada, tá escutando esse barulhinho, né? Ó, ó. Barulho do carro, né, velho? O carro de verdade, né? Vocês tá ligado. Rapaziada, eu vou mostrar pra vocês algumas coisas que aconteceu com a patinete aí durante essa viagem agora. Se o voo foi turbulento ou não foi. Continuando o videozinho aí, que a gente tava fazendo, um pedacinho pra mostrar a patinete pra vocês que aconteceu alguma coisa aí. Pra começar, já para-choque dobrado, tô me sair aqui do barracão, galera. Quando eu vou dar ré, esse para-choque, como ele é muito próximo do chão, se ele pegar pra frente, não tem problema, né? Que aí ele faz assim. Mas quando ele pega, se ele pegar, não deixei ainda. Se ele pegar eu dando ré, ele vai dobrar tudo, né? Já chega o para-choque pra frente e coloca uma chave de fenda aqui, ó. Esse buraco aqui, ó. Certo? Certo, certo. Então tá certo. Se liga então, galera, carrão da casa, né? Ô, meu Deus, que bitola doida, velho. Rapaziada, eu vou contar pra vocês uma coisa que aconteceu com a patinete nessa viagem, que vocês tá doido. Já vamos começar jogando uma água aqui nessa borracha aqui, né? Paguei um borrachão com o chevetinho ali, jogou umas borrachas aqui. Galera, eu entrei numa droba essa viagem. Wesley, do Brasil.
Sul Caminhões, foi entrar num carro numa droba lá em Mandirituba e subiu em cima dos barrancos tudo, galera. Lá na barranca não, do banho, cara. Que zoio de gato. Amassou as duas rodas do carro, cortou dois pneus. E a dobra, ela é muito assim, ela é daquelas que não caba, sabe? Grandona! E aí nós foi lá na patinete e eu testando o overdrive do patinete. Pensa pra vocês verem. Se eu não gritei, ô meu Deus. Aqui eu entrei e falei com o Wesley, dentro da faixa. Lá não tem como pegar emprestado, galera, que é cheio de oito de gato grande. O patinete tudo alto, que é isso aí. Esse aqui é o mais alto que ele fica. Entrei nessa dobra correndo, galera. Ele bateu o bico aqui três vezes no chão, saiu o mundo aí de fogo. Ele quebrou tudo, galera. Aqui, ó, quebrou o esqui, ó. Ali, ó. Ó. Amassou tudo. Olha isso aí. E aí, galera? Ele torceu a gabine. E olha isso aqui. O amortecedor ficou pegando a gabine, galera. Pensa pra vocês verem se o voo foi turbulento ou não foi. Deu medo, hein? Olha aí. Olha aquilo ali. A gabine torceu, galera, do lado de lá pra cá, assim. E vem pegando aqui, ó. Aliás. Entendendo, aí outra coisa que aconteceu, vocês viram no vídeo aí, voo turbulento, a asinha não aguentou a pressão, arrancou, bateu ali, ó. Vai lá. E aí eu vou mostrar pra vocês o que que fez. Olha isso aqui, galera. Quebrou o trem do fio de ar do caminhão. Aí vocês vai vendo se o voo foi turbulento. O bico bateu ali três vezes. Eu só entrei aqui, ó. Pu, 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 cap, cap, pu, cap. E meu Deus, e meu Deus. Se aqui de fora da gabine tava ruim lá dentro, nós tava assombrado. Eu e o Ezra. Aí fez isso. A gabine torceu, galera. Aqui ela chegou um pouquinho pra trás. Ficou pegando aí, ó. Depois disso, a gabine saiu do esquadro a viagem inteira. Quem viu o vídeo nós subindo pro pegar horário na época, a gabine quietinha. De lá pra cá, a gabine ficou assim, ó. Nossa, eu cheguei aqui com o calma, tá saindo do corpo. Mas fora isso, é isso mesmo. E a asinha, que voou ali, quebrou ali, veio cair, fez um buraco aí. Vou jogar água só ali, porque não adianta lavar as rodas, galera. Porque vou levar ali no ilha ali, pra ter um pouquinho de poeira. É isso aí. Proibido é mais gostoso. E bora. E rapaziada, se liga. Falei pra vocês que nossa próxima ação eu vou colocar Robocop nosso aí pra vocês na ação, né? Que é a nossa lacraia. Mas tô dependendo da galera fortalecer aí. E aí, finalizando essa ação, galera, a gente vai colocar então pra vocês a nossa lacraia na câmera fria. Então é isso aí. Você tem a opção de escolher o S10 de som, o roda 24, suspensão A. Ou, se você não quiser, tem o nosso Chevetinho, que é o Chevette, que é só a carcaça do Chevette, né? Com motor AP 2.0 16 válvula do Gol G3 GTI. Mais 30 mil. É a caixa de homem, hein, galera? Se você não quiser uma dessas duas opções, 100 mil no seu Pix por apenas 50 centavos na promoção. Tô esperando só finalizar isso aí, pra gente já meter o Robocopzão pra vocês. E aí, galera, a hora que a gente colocar o Robocop, vocês preparam que quem vai dar carrada é eu no Nordeste. Vou colocar o Robocop pra vocês na ação, vou levantar mais a carreta, vou baixar mais a frente do cavalo e vou fazer viagem no Nordeste com o caminhão na ação. Fechou? Aí eu tenho um serviço ali da câmera fria, então vou estar dando viagem e fazendo ação pra vocês. Então, pra isso tudo acontecer, então só tô dependendo da gente acabar essa ação. Então, clica aqui no link na descrição do vídeo. Ô, editor, coloca pra nós aí arquivado nos comentários pro pessoal aí o link da nossa ação. Lembrando que é 50 centavos. Todo dia tem top comprador de R$500 até R$2.000. Top comprador você mesmo consegue consultar. Só entrar na nossa plataforma. Embaixo tá a foto da S10 ou do Chevette ou do Chevette 100 mil. Tem lá. Top comprador. Tantos números. É só você mesmo fazer as contas. Eu deixei disponível pra todo mundo ver, que aí você mesmo sabe quem tá sendo o top comprador do dia. Fechou? Então é isso aí. Clica no link, faz sua pezinha, que a gente finalizando essa ação aí, a gente vai pra próxima, que é do Robocop. É o guri. Chama.